I know. I just wish Kate were here. Don't worry, there will be plenty more opportunities for Kate to see you shine. But right now, we should enjoy the moment. Celebrate. To the next alderman of the Fifth Ward. Congratulations. Oops. We can't have that. Quando o promotor Donnie vira suspeito de um crime... A última coisa que eu me lembro é que estávamos trabalhando no meu discurso. Aí eu acordei no apartamento da vítima e ela estava ali, ao meu lado, morta. Dr. Pierce pode ser a salvação. Já sei porque o Donnie estava no apartamento da Shelby. Segunda, depois do Jornal da Globo... Isso tudo é uma grande armação. Perception, truques da mente. Personnel up there, and the fire is going in all different directions. We're